Solucionar assassinatos agora é tarefa de um setor especializado da polícia. Ele foi criado pela Delegacia Regional. De janeiro a outubro foram registrados 551 assassinatos nas seis cidades cobertas pela Delegacia Seccional de Santos, de Bertioga à Praia Grande. O número já é maior do que o total do ano passado, quando aconteceram 503 homicídios. Comparando os 10 primeiros meses de 97 com os de 98, o crescimento é de 36%. Quase a metade dos assassinatos do ano passado não foi esclarecida. Para tentar baixar esses índices, a Delegacia Regional criou este mês equipes especializadas para investigarem apenas homicídios. O grupo está ligado à Delegacia de Investigações Gerais, a DIG, e por enquanto conta com 11 investigadores. Eles passaram por um treinamento de um mês e meio em São Paulo. Até dezembro, o setor de homicídios estará fazendo uma espécie de assessoria para as delegacias da região nos casos de assassinato com autoria desconhecida. Depois, vai ficar encarregado por todo o inquérito e deve recrutar mais 8 investigadores. Algumas técnicas já estão sendo empregadas nos casos. Os policiais do homicídios chegam junto com a perícia e fazem um relatório detalhado de tudo o que encontram e apuram no local do crime. Entre as armas, uma câmera de vídeo para gravar as imagens que depois podem ajudar na investigação. A tendência é aumentar os índices de esclarecimento. Pela própria especialização do policial. O policial é voltado somente a um homicídio.